Fala aí, galera, bem-vindos a mais um vídeo do canal Catec. E hoje eu trago para vocês uma impressora 3D. É isso mesmo, galera. A Gearbest enviou aqui esse produto para que eu pudesse aí fazer um teste e mostrar para vocês. E é um produto realmente sensacional, muito inovador. Eu sinceramente não esperava estar vivo para presenciar essa coisa. Parece realmente outro mundo a impressão 3D, ainda mais ter uma dessa em casa e ser tão acessível. É uma impressora aí da Alphawise, o modelo U20, que custa aí por volta de 200 euros, o que fica por volta aí dos 800 a 1000 reais. Então é um produto barato e que você consegue fazer tudo. É isso mesmo, tudo que você imaginar você consegue imprimir aqui nessa impressora. Vocês estão vendo aqui diversas coisas em cima aqui da minha mesa, eu admito. Me descontrolei, comecei a imprimir um monte de coisa. Ela veio aqui com esse cartucho, é um cartucho, né? Um rolo, porque ela trabalha com um rolo, ó. Esse rolo aqui, ó, de fio, é um fio aí de plástico, digamos assim, tá? Ele tem aí 1,75 milímetros e ele vai entrando na máquina, nesse bico aqui, e vai imprimindo, e essa bandeja mexe para um lado e para o outro. Então ele veio com 200 gramas mais ou menos desse rolo aqui azul. Eu acabei com ele no primeiro dia, imprimi algumas coisas, ó. Imprimi aí a logo do canal, ficou bem legal, tá? Imprimi essa caneca. E depois eu falei: "Meu Deus, eu preciso imprimir mais". Comprei outro rolo, comprei o rolo vermelho. Imprimi aqui, ó. Olha que show que ficou a cabeça desse T-Rex. Muito fera que ficou. Olha isso. Muito bem impresso, com uma qualidade muito boa, eu gostei bastante. É claro que eu não tenho padrão, eu não sou, ah, meu Deus, um especialista em impressora 3D. Não, pelo contrário, o canal não é especializado nisso. Eu nunca havia testado isso, mas a primeira experiência que eu tive com essa impressora foi a melhor possível. Claro, ela demora bastante para imprimir. Isso aqui demorou cerca, ó, isso aqui é separado, ó. Tanto que tem uma aqui, ó, na base já de impressão. Que eu fiz a impressão e gravei para que vocês pudessem ver como é que funciona. Eu vou mostrar para vocês já já como é que funciona isso daí. Então ela imprimiu separado, imprimiu primeiramente essa, e depois você vai e une para você ter a cabeça aí do T-Rex. Tem coisas que você tem que imprimir separado e depois você monta, mas tem coisas que imprime de uma vez só. Esse bonequinho aqui do Guardiões da Galáxia, ó, imprimiu tudo de uma vez só. E como é que ficou legal? Muito bacana. Então eu gastei o rolo completo. Olha aqui, outra coisa também. Uma caveirinha. Gastei o rolo completo de vermelho e fui, tive que comprar um outro rolo preto, que vocês estão vendo aqui agora, a outra cabeça do T-Rex eu estou imprimindo aqui em preto. E imprimi o negócio mais maneiro que eu imprimi nela foi isso aqui, galera. Olha isso. O esqueleto do T-Rex completo. Muito fera, galera. Muito fera. Demorou cerca de 28 horas. É isso mesmo. 28 horas para imprimir essa coisinha aqui. Claro, não imprimiu tudo, não. Foi impresso aí em 19 partes diferentes. E levou o dobro desse tempo para eu conseguir montar esta merda. Que demorou muito, mas consegui. Tá aqui essa obra de arte, realmente muito bacana. Eu gostei demais, recomendo muito. Você que tá doido aí para ter uma impressora 3D, eu recomendo demais essa daqui. Como eu falei, não tenho padrão de comparação se essa daqui é melhor do que outra e tudo mais, porque é a minha primeira experiência, mas essa aqui eu gostei demais. Como eu falei, vou mostrar aqui imprimindo essa peça, tá até aqui na base, ó. Vou ver se eu consigo tirar. Aqui, ó. Consegui tirar, ó. Tá vendo? Essa aqui é a parte de cima desse crânio do T-Rex, que eu imprimi a primeira parte. Eu vou mostrar aqui isso aqui imprimindo para vocês, tá? Bora lá e depois eu volto aí.
Bom, galera, como vocês puderam ver, é realmente algo incrível. Trabalha muito bem, é muito bacana. Ela faz aí um pouquinho de ruído, balança um pouco a mesa. Não sei se vocês perceberam aí o tripé, coloquei em cima da mesa com o smartphone para ficar filmando. O tripé ficou tremendo um pouco porque ela, como essa base vai para um lado e para o outro, isso aqui também mexe, vai para cima e para baixo, movimenta um pouquinho a mesa e faz um pouquinho de ruído. Mas nada aí que incomoda, sem problema nenhum. Então trabalha muito bem, você tem como fazer diversas coisas. Pessoas que trabalham com isso, projetando essas peças, maquete, enfim, você consegue imprimir tudo nela. Tem um programa que você consegue fazer os projetos. Se você não sabe fazer projetos, só quer imprimir besteira igual a mim, olha o que, que eu imprimi. O que, que é isso aqui? Olha, não sei, mas eu imprimi. Se você quiser imprimir, tem uma impressora dessa e quer imprimir essas besteiras como eu imprimi aqui, Ultirex e tudo mais, eu vou deixar o link na descrição do vídeo de um site que tem várias coisas para você imprimir. Foi de lá que eu baixei tudo. Ele vem num arquivo diferente, mas basta você jogar no programa Cura. Eu vou deixar também o link aí na descrição do vídeo do programa Cura. Você vai lá, joga nesse programa, ele faz a conversão e pronto. Você consegue imprimir perfeitamente na sua impressora. Como eu falei, muito legal, recomendo demais. Uma tecnologia muito interessante. Que com certeza isso aí vai ser o futuro, galera. Daqui a pouco vamos ter aí impressoras dessas gigantescas imprimindo um prédio completo, sem dúvida alguma. Link para compra vai estar aí na descrição do vídeo, tá? Link da Gearbest, é só você clicar e realizar a sua compra. Galera do Brasil, infelizmente, não consegue comprar devido aos problemas dos Correios, né? É um equipamento grande, então você não vai conseguir comprar, pessoal do Brasil. Mas a galera de Portugal, Europa toda, consegue comprar por Priority Line e vai receber na sua casa sem taxa alguma, tá? Então, é bem legal. Questão aí da recarga, né? Digamos assim, esse fio para você imprimir. Também vende na Gearbest, o link também vai estar na descrição do vídeo. É muito simples, barato, eu acho que custa 10 euros um rolo desse de 1 quilo. Galera, o vídeo foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já sabe, deixa o joinha. Se não gostou, deixa o joinha também que não custa nada. Se inscreve no canal, ativa o sininho para receber as notificações sempre que um vídeo novo sair. E até o próximo vídeo. Valeu, galera!